Toma o tap no macaco. Galera, nunca eu vou pôr em cima dele. Eu vou pôr para aquela garra de lá, ó. A garra da direita, encaixar ali no ombro dele. E na hora que encostar, que dá pra fechar, eu vou dar o double tap e vai puxar ele pra dentro da caixa. Vamos lá? Aí galera. Nossa senhora. Ai, a última jogada. Galera, ele tava lá no canto, galera. Agora ele vem pra caixa, galera, ele vem pra caixa, hein? E 1, 2, 3 e... Já, galera, vem, macaco, cadê o macaco, macaquinho. Cadê o apito? Tem o apito. Pra onde ele vai? Lá com os amiguinhos, Dani, oi amiguinhos, tudo bem com vocês? Vamos ficar aqui no meio de vocês, aqui atrás. É isso aí, galera, mais um. Cadê? Pipa, pará, papá. Pipa, papá, pará. Pipa, papá, papá. Fui!